Vamos lá, time. Agora vamos caminhando juntos, sim, entendeu? Deixa eu ir de Ashe, que é o que eu sei jogar nessa bagaça. Ah, apesar que... Ah, é bobeira, tem Termite. Termite. Beleza. Hoje tu tá de volta pra onça, que capa. Mas foi legal, mano. Foi divertido a partida. Acho que o mais importante é que foi mesmo. Divertido. Foi engraçado. O Emerson caiu duas vezes do telhado. Mas só morri uma das duas. Abriu porque ele me... Nossa, duas vezes, velho. Não, se a gente tivesse... Ô, sem maldade, se a gente tivesse, tipo, treinado, sei lá, uma hora antes do campeonato, a gente teria ido bem melhor. Porque, tipo, a gente perdeu bomba, a gente fez uns bagulho que é muito, tipo, primeira partida junto, tá ligado? Sim. Mas foi legal, foi divertido, acho que mais legal é isso. Quando alguém fica com a bomba, já dá pra intact, tá ligado? Aí ele consegue... É. Eita. Mesmo spot que a gente. É igual no... Igual o Will Smith, né, velho? Ah, quando você pegar a bola, o que você faz? Passa pro Will. Passa pro Will. Nossa, você enterrou muito essa. Exato. 10 segundos pra inserção. Não, velho, eu assisti o negócio de novo ali. Tem o cara aqui, ó. Eu tô vendo. Ah, vagabundo, pra mim. Ó, vem cá, se liga. A parada aqui é tentar deixar os caras confusos, tá ligado? Quando eles souberem o lugar que vocês estão atacando, não vai. Porque se ele tiver mirado, ele tem vantagem. Ih, eu fui vistado, porra. Eu não sei as câmeras desse mapa do cacete. Ih, fui também, velho. Acho que ela tá... Onde é que tá? Ele tá ali de cima, velho. Os moleques sempre estão essas porra. Onde é que tá essa câmera, velho? Não sei, é... Aqui, ó, aqui, ó. Oh. Caraca, vai, mano. Vai, vamos. Caraca, por aqui, ó. Velho. Aí, ó, vocês sabem quando tem essa flor aqui? É porque tem uma trap atrás, né? Essa bagaça aqui, eu ó. Eu tenho, não. É. PRD, ó. Quando tiver isso aqui, você não... Ó, aí, ô, Afinco, quebra e tira a cara, tá ligado? Quebra e sai fora. Beleza. Não, tá ligado. Aí, boa. Opa, ó, já estão atirando aqui já. Eu vou abrir mais uma janela aqui pra... Beleza, é, vai quebrando pros caras não saber de onde vai. Vai mirado, põe e tira a cara. Panz, eu tô com um carrinho lá dentro. Deixa eu ver se eles destruíram. Destruíram. Vou jogar um carrinho aqui pelo esgoto e ver como é que tá aqui. Brother nosso. Ó, não tem ninguém nessa sala, mas ela tá de frente pra uma porta que tem um brother mirado. Então, peraí. Boa. Tá aqui no cantinho, já vou chegar no pre-fire nele. Beleza, vou levar aqui. Tem mais cara mirado aqui, cuidado, tem um tapete aqui na frente, o PRD. Essa aqui é a trap da Frost, vai que você tá colocando. Tá, Você tirou de fire. Tá saindo ali por trás. Deram a volta nas costas? Tá, tipo, do outro lado, tá ligado? Da direita de vocês. Ó, não tem ninguém, não tem ninguém. Pode vir. Ó, não, tem um cara lá no fundo. Ah, tem ali. Puta, desculpa, PRD. Bata até. Que eu fui, cara. Tem um atrás do balcão ali e tem um ali na esquerda. É porque você entrou, a gente começou a dominar. Só domina quando não tem ninguém, tá ligado? Pare de proteger o container. Ah, porra! Nossa, bota até o olho. O cara apareceu, eu pensei que fosse do time. Mas tudo bem, já foi melhor, mano. Já fomos mais técnico e tal, entramos no objetivo e pã, acho que já deu uma melhoradinha. Finco tá matando horrores. Aí! Boa, Finco. Finco, tem uma parede pra você quebrar na sua esquerda, se não me engano, mano. Os caras não fortificaram aqui, ó. Aí, ó. Boa. Lê. Ah, véi, como é que... De boa. Caraca, eu nem vi o cara, velho. Não, pior que eu vi, mas... Nossa, olha isso, velho. Alguém vai de Frost? Não, deixa eu perder. Não, de já foi, já tá igual. É que, ó, galera que tá vendo agora que eu tô com 4 eliminações aqui, agora eu não tô com pressão, tá ligado? Eu jogo melhor sem pressão. Também, eu jogo muito mal sem pressão, nossa senhora, velho. Gostoso me beija, é nóis. Pior que eu tava com 100 de vida, velho. Foi 2 headshots, eu acho. Puta, esse lugar é horroroso. Porque os caras aqui e aqui, eles vão ficar bem na beiradinha da entrada, tá ligado? É, vai faltar aqui em cima. Do lado.
colete. Ó, o colete aqui, galera. Boa. Caraca. Caraca. Opa, carrinho, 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 carrinho. Carrinho aí. Só mais 5 segundos. Vou deixar os dois. Eu queria conseguir colocar minhas armadilhas, mas eu não consigo, eu sou muito retardado, velho. Aí foi. Acharam um contêiner biológico. Ah. Caralho. Ai. Eita, ai, porra, morri. Cuidado, cuidado, cuidado. Tá com quanto de vida aqui? Ah, não, tá bem. Só caiu aqui. Não, 30. Começando. Tem 4 ali, velho. Os caras tão dando a vida aqui. Os caras tão ali, ó. Eles devem estar todos ali, mano. Boa! Como é que eu vou fazer assim, ai, ó? Ai, ai, ai! Caralho, o cara tá me travando aqui, mano. Na porta aqui. Ai, ai! Puta que pariu! Como assim? É, o Smoke era um de nós, não, né? Não. Não. O maluco fudeu, mas eu não tô horrores. O cara matou. Daí, aí. Boa! Peraí, peraí. Arthur, ô PRD, já levanta e já corre daí, porque senão os caras vão estar mirados. Zé Emerson, cuidado com as suas costas aí, mano. Ah, tá, beleza, tem uma coisa. Mas não, mas tá bem, mano. Você dando cover aí é bom também. Só cuidado porque eles podem subir a qualquer momento e tentar pegar a gente por cima. Peguei o Glass. Nossa, linda. Tem mais um fora ali. Tem, eu tô sem vida, esse que é a merda. Se eu cair, já era. Ainda resta um agente inimigo vivo. Pausa na proteção. Boa, Arthur. Boa, PRD. Caralho. Boa. Fala Arthur, velho. É, eu também. Toda hora eu falei o PRD, aí eu vejo o Arthur antes. Eu falo, cara, boa, Arthur. É, pelo menos não tem mais nenhum aqui, né? É, 1 minuto e 40 só de segurar. É, meu chão tá atrás de você, cara. Opa. Gostoso. Eita, pô. Ai, obrigado. Quer dizer, tá encaixadinho atrás eu falei... de você. É, exatamente. Esse que é a parte gostosa. Pô, como é que eu matei o cara? Só apareceu agora de 12, velho. Rebola e vai, a bunda a pica. Rebola e vai. É metade do tempo lá no competição? É, metade do tempo, mano. Caraca, velho, eu tô vendo que tá demorando pra cacete. É, por isso que a gente não pode acostumar muito com casual, porque o tempo é uma merda. A primeira a gente perdeu por tempo, mano. A gente tava com os 4 vivos, só que sem a bomba. A ranked de lá é. O que, o Emerson? O Zemerson fez questão. Ficar com a bomba e morrer lá em cima. Não esqueçam, não, jogaram o negócio pra cima. Caraca, fiz ace. Só. Caralho, fiz ace. Tá dando com o game. Agora não tem pressão, né? Fica fácil. Eu te entendo, Patife, eu te entendo, cara. É, não, eu fico tremendo, mano. Teve uma ali, uma que a gente perdeu também, que a gente perdeu por minha causa, velho. Eu tava vivo, o cara tava de costas pra mim procurando o Zemerson e eu não consegui matar o maluco, mano. Não consegui, minha mira não. Se eu tivesse em stream seria muito engraçado, porque eu dei uma tremida assim, uma bomba explodiu do meu lado, deu uma tremida. Eu batatei muito, nossa, eu batatei muito. Foi um negócio horroroso, velho. Ô, vocês não tem noção, mano, o cara tava de lado e parado. Coisas assim também, velho. Eu errei, nossa senhora. Ô, diz que o Zemerson ainda joga LOL, né, mano? LOL é um bagulho que também, nossa senhora, o coração, mano, eu assistindo LOL eu passo mal, velho. Não, LOL e FIFA, mano, só coisa de lixo, ó. FIFA, até você abrir dois gols no cara, né, velho? É uma merda. Ah, mano, se tu for participar aí da liga, mano, você vai ver que os jogos é pressão. Então, não, mano. É que eu participei daquele campeonato que eu fui pra Paris lá que eu ganhei, né? E da hora. Ali foi tranquilo porque os moleques não jogavam FIFA, tá ligado? Mas ali eu peguei já todo o timing do bagulho, tá? Tanto que no log eu fui jogar contra o Vilhena, mano, foi muito tranquilo, tá ligado? Sim. Porque, tipo, eu tô acostumado com o feeling do campeonato, com a tensão e conseguir tocar bola e tal. Agora, o competitivo de R6, eu batato muito, mano. Nossa, eu batato demais. Quanto que foi o prêmio lá do log? O log é 50 mil reais, mano.
Caraca, velho! Mas foi foda, mano. Não, foi de dias de gravação, foram seis, mano. Seis dias de gravação. Tipo assim, não seguidos, mas tipo, eram madrugadas, tá ligado? Você tem que virar ali e gravar até. E o último dia foi foda, o dia inteiro. Segundo lugar ganhava quanto? Hã? Segundo lugar ganhava quanto? O segundo lugar? É. Nada. Imagina a tensão de você jogar um bagulho onde o campeão ganha 50k e o cara que perde. Se você não ganhar, você só jogou, velho. Não, você só jogou, mano. E, tipo, jogou todas as fases, quer dizer, fez todas as 6 madrugadas lá, tá ligado? Tipo. Onde que tá a câmera? Não sei, velho. Patife, eu vou contigo. Vamos aí, mano. Eu tô lá embaixo já. Eu vou com. Peraí, fui avistado? Eu já cheguei na parede. Eu tô avistado também, mas não tô vendo a câmera, não, velho. Eu cheguei pela parte onde, de trás. Eu tô embaixo, mano. Desceu? Eu desci. Ah. Eu tô atrás já do pico dos caras aqui. O foda agora é... Porque com certeza tem cara fora. Eu vou descer contigo então, peraí. Vou tentar lançar o carrinho ali e ver quantos eu enxergo, mano. Cheguei um cara aqui. 2, 3. Tem 3 lá dentro. Tá. Perdi outro carrinho. Ah, perdi um carrinho. Boa. Tem 3 caras lá dentro, mano. Ah, tomei no cu. Um cara na câmera. Opa. Ah, velho. Eu varei e não peguei na cabeça do maluco. Ó, Fink, você veio por baixo? Aí, eu acho que ele vai rushar em mim. Se você vier aqui, mira antes. Tem um cara nessa entrada aqui. Ó, mano, que esse cara... Pode vir. Se não rushar ainda, não vem mais não. Tá ligado que você ia me levantar. Tô aqui já. Ah, o cara não tá no PC. Valeu, mano. Tá com o teu carrinho ainda, Patife? Não, perdi os dois. Então, ficou com o meu, peraí. Beleza, explodiu uma cabeça já ali. Eu mais ou menos sei onde estão os caras, mano. Só tem que confirmar se tem 3 lá dentro. Tem... Tá aqui, no cantinho direito. Dois. Cantinho direito aqui, ó. Cantinho direito aonde? 2. Caralho. Vou perder. Ó, marquei os dois. Só ruxa. Cuidado com o chão. Tô saído já. Ele tá vendo a direita da porta, mas acho que saiu já. Cuidado, vou pôr tirar a cara. Aí. Beleza, deitei. Boa, Finco. Opa, tem 2 ali no cantinho, mano. Eles estão juntos. Caralho, deu um tiro, mas pegou no peito do cara. Não matou. Tá na sua esquerda aí, ô PRD. Eles estão bem no cantinho da sala, mano. Assim que você entrar, eles estão mirados. Aí, eles estão aí, ó. Aí. Boa, garoto. Edoc! Boa. Ah, velho, que bosta. Peguei uma porrada de uma trap aqui. Putz. Não, eu tô indo bem. Querido, falta só um, querido. Ele tá aí na sua esquerda. Na sua esquerda, Will. Esta é um agente das forças aliadas. Não, mas dentro ali da sala. Dentro da sala na esquerda aqui. Nossa, tinha uma C4 ali, velho. Querei uma trap de novo. Atividade inimiga, volte a proteção. Ai, caralho, mano. Nossa, demorou, velho. Valeu, mano. Não, é de boa. Essa partida aqui é casual, tá? A gente tá jogando uma casualzinha só brincar até a hora do campeonato. O time do Mu tá ganhando de 2-0 do time do Drizzy. Nossa, demorando lá? Né?